Olá pessoal, tudo bom com vocês? Meu nome é Leandro Vieira e você está no canal Cartões de Crédito Alta Renda, no quadro As Rapidinhas do Alta Renda. Caixa lança promoção na Black Friday. De 7 a 30 de novembro, clientes terão condições especiais para investimentos, crédito, seguros e outros produtos. A Caixa lança nesta quarta-feira, dia 7, ou seja, já lançou, a campanha Black Friday Caixa, com condições especiais para investimentos, contratação de crédito e aquisição de diversos produtos, como seguro, cartão de crédito. As ofertas são válidas até 30 de novembro. Para pessoas físicas, o banco oferece redução nas taxas mínimas de juros de linha de crédito pessoal. As taxas são a partir de 3,6% ao mês, para crédito direto Caixa CDC, a partir de 1,35% ao mês para reformas ou ampliações de imóveis residenciais com ConstruCard, a partir de 1,29% ao mês para crédito alto. Novos correntistas terão 50% de isenção na cesta de serviços por até 12 meses. Caso o cliente também opte por receber salário da Caixa, a isenção pode chegar a 100%. Clientes que possuem cartões Caixas, participam do programa Ponto Caixa, também terão benefícios. Há ofertas de bonificação de descontos exclusivos com parceiros múltiplos, mais Tudo Azul, Amigo, Avianca. Na aquisição do cartão bandeira JCB único, no período de 12 a 30 de novembro, haverá bônus de 10 mil pontos múltiplos. Basta o solicitante fazer o seu cadastro no programa Múltiplos até 5 de dezembro e realizar ao menos uma compra até 25 de dezembro. A Caixa também promove a redução de até 80% na aplicação inicial de 7 de seus principais fundos de investimentos. Na Black Friday Caixa estão incluindo fundos de investimentos para diversos perfis de investidor, desde conservador até os mais arrojados. Vamos dar uma olhada então na tabelinha. Então, o cartão JCB único é esse que eu estou mostrando na tela do vídeo para vocês dar uma olhadinha. Então, a promoção do Black Friday é esse que está sendo anunciado pela Caixa, tá bom? É um cartão praticamente como se fosse um Gold, porém da bandeira JCB, tá? Então, esse é o cartão que eles estão anunciando aí. Cada $1 gasto, você ganha 1,3 pontos que você pode transferir para os programas de fidelidade, tá? E aí, no caso da Múltiplos, você vai ganhar 10 mil pontos fazendo o processo certinho, como foi falado aqui no vídeo, como foi divulgado na nota pela Caixa, neste link que eu vou deixar para vocês embaixo desse vídeo. Então, mais um banco aí lançando o Black Friday, a Caixa Econômica Federal. Nós estamos fazendo vários Black Friday para vocês acompanharem qual é o melhor aí. Vai acompanhando, vai vendo o que interessa para vocês aí. Vamos continuar falando sobre Black Friday de outros bancos também. E hoje foi o Black Friday da Caixa Econômica Federal, no quadro As Rapidinhas do Alta Renda. Até o próximo vídeo e com Deus!